Olá pessoal, tudo bem com vocês? Aqui é a professora Gisele do canal Gisele Naves. Se você está procurando um vídeo com a resolução da prova de Química do vestibular da Santa Casa, a prova de conhecimentos gerais para o vestibular de Medicina de 2025, fica nesse vídeo que ele pode te ajudar. Nesse vídeo você vai assistir a resolução da prova de Química inteira. Eu já havia gravado vídeos das questões individualizadas e esse vídeo eu juntei todas as questões. Alguns dos meus alunos me sugeriram que deixasse um único vídeo, porque às vezes eles querem estudar a prova inteira, e esse vídeo é para ajudar exatamente essas pessoas que precisam resolver a prova inteira. Bora começar a primeira questão. A questão dizia para o estudante: a tabela apresenta a abundância isotópica do magnésio encontrado na natureza. E você tem os números de massa, a abundância isotópica e a pergunta. Considerando a constante de Avogadro igual a 6 vezes 10 a 23 por mol, em 4,86 gramas de magnésio, a quantidade de átomos de magnésio 25 é igual a. Para começarmos a resolução dessa questão, a primeira coisa que você precisa perceber é que não estão falando de qualquer magnésio, é de um magnésio específico, magnésio 25. Marquei ele aqui. A abundância isotópica dele é de 10% e isso importa. Significa que de toda essa amostra que foi oferecida pelo exercício, 4,86 gramas, que é tudo 100%, apenas 10% é o cálculo que eu tenho que resolver. Então, eu faço cálculos aqui e chego que a massa de magnésio que eu preciso descobrir a quantidade de átomos é de 0,486 gramas do magnésio 25. Agora, o aluno precisa ir até a tabela periódica. E na tabela periódica, e essa é uma foto que eu fui na tabela periódica dessa prova, gente. Eu fui lá, fiz o print, tirei só o magnésio para a gente olhar. Era esse o número que estava escrito. Então, lembra que o número de cima nessa tabela, estava numa legenda, era o número de prótons. E aqui embaixo é a massa atômica. Então, a massa atômica desse magnésio é 24,3. Então, a tabela me mostra a massa atômica média do elemento. E a partir disso, eu monto o varal do magnésio. Se você nunca ouviu falar essa história de varal, tem uma sequência de vídeos aqui nesse canal em que eu vou instruindo o aluno a resolver exercícios de mol, inclusive tem esse nome, como resolver exercícios de mol. Inclusive a playlist tem esse nome, como resolver exercícios de mol. Vou deixar um link para você acessar aqui, onde você pode ver e praticar outros exercícios mais básicos até, de como achar o número de átomos, moléculas, enfim, como montar o varal nos exercícios de mol. Mas para resolver essa questão, montado o varal, olha, 24,3 gramas é a massa de cada mol, e cada mol tem a constante do Avogadro, que é o 6 vezes 10 a 23 átomos de magnésio. Desse varal todo, a gente só vai usar os 24,3 gramas e os 6 vezes 10 a 23. E aqui embaixo dessa massa, eu coloco 0,486, que é esse número que eu descobri aqui. Vou multiplicar em cruz e vou chegar em 1,2 vezes 10 elevado a 22 átomos de magnésio, como está indicado na alternativa D. Vamos começar com a leitura do enunciado. Um medicamento para combater a azia e o excesso de acidez estomacal causado pelo ácido clorídrico, HCl, é disponibilizado na forma de pastilhas mastigáveis, que contém 500 mg de carbonato de cálcio, CaCO3. Considere que haja uma reação completa do conteúdo de uma pastilha desse medicamento no aparelho digestório de um indivíduo com temperatura corpórea de 37 graus Celsius. Que a pressão neste local seja de 1 atm e que a constante R seja 0,082 atm litro vezes mol menos 1 V por Kelvin. O volume máximo de dióxido de carbono, CO2, formado nessa reação será de aproximadamente, você tem algumas opções. Para a gente começar a resolução desse exercício, primeiro de tudo, a gente precisa ter a reação completa. E eu já coloquei ela aqui balanceada. Observe que o HCl do estômago vai reagir com a pastilha. É importante, é interessante saber que quando um ácido ataca sais de carbonato, acontece a produção do ácido carbônico que se decompõe em água e gás carbônico. É preciso balancear, porque isso aqui é um tradicional exercício de cálculo estequiométrico. Sendo um exercício de cálculo estequiométrico, eu vou montar aquelas três linhas que eu sempre monto com os meus alunos: linha de mol, linha de conversão, linha de exercício. Aliás, se você quiser assistir a um vídeo resolvendo exercícios de cálculo estequiométrico, seguindo esse protocolo, seguindo essas três linhas, vou deixar um link aqui para vocês poderem dar uma olhada em outras questões também de estequiometria. Bom,
Desci das três linhas, agora eu vou descer mol só de quem importa. É um mol de carbonato de cálcio para cada um mol de gás carbônico. A gente vai dizer que só essas duas substâncias importam porque são sobre elas que eu tenho informações e pergunta. Então, observe, foi fornecido para mim a massa do carbonato de cálcio, que está aqui, 500 miligramas, e a pergunta do exercício é o volume de gás carbônico. Então, o dado, olha, 500 miligramas de gás de carbonato de cálcio. Então, eu ponho 500 miligramas, divide por 1.000 para deixar em grama, põe debaixo do carbonato. E eu quero saber o volume em litros. Ó, ficou XL, que é o meu nome. Tá aqui. Qual é o volume em litro de gás carbônico produzido? E agora a gente tem que verificar a necessidade da conversão. Converter um mol de carbonato de cálcio é tranquilo. É só você achar a massa molar do carbonato de cálcio. Vou achar aqui só para lembrar como é que faz. A gente tem um cálcio, cada cálcio vale 40. Tem um carbono, cada carbono vale 12. E ainda tem três oxigênios e cada oxigênio vale 16. Faz a conta, deu 100. Então, feita a conversão, um mol de gás carbônico tem 100 gramas. Para converter um mol de CO2 para um volume em litros, se fosse CNTP, 22,4. Só que a questão te deu condições novas, então você não pode colocar o 22,4. O que você tem que fazer é usar a equação de Clapeyron. Essa daqui, ó, P vezes V é igual a N vezes R vezes T. Então, nessa conversão, você vai usar a pressão oferecida de 1 atm, você vai calcular o volume. Você vai usar o N, que é desse 1 mol que está aqui. O R, olha, você vai usar 0,08, que é o R que te forneceram. E a temperatura você não pode pôr em graus Celsius, tem que pôr em Kelvin. Por isso, 37 mais 273 deu aqui, ó, 310. Você vai efetuar cálculos e vai chegar em 24,8 ao volume de 1 mol. Então, volta para cá. Convertendo 1 mol de gás carbônico nas condições oferecidas, deu 24,8. Você tem grama sobre grama, litro sobre litro, tudo pronto para você fazer a sua regra de 3. Então, a sua regra de 3 vai ficar aqui. 100 que multiplica x, 100x, meio que multiplica 24,8. E agora é só você fazer o cálculo e você vai chegar aqui. O volume é de 0,124 litros. Você tem opções em litros, você tem opções em mls, não tem esse valor em litro, o único litro, os dois únicos valores em litro que você tem é 1,2. Não é o seu valor em 1,5. Passa para ml vezes 1.000, seu volume fica de 124. 124 você não tem, mas você tem aproximadamente 120, o que indica para a gente, mais uma vez, o gabarito alternativa D. Se você acabou de chegar no canal e gosta de assistir resolução de questão, se inscreve no canal. 53. Eu vou começar com a leitura do enunciado. O astato, AT, é o elemento mais escasso da natureza e pertence ao grupo dos halogênios. Em laboratório de pesquisa, esse elemento é obtido a partir do processo nuclear representado pela equação que foi oferecida. O comportamento químico do astato é igual ao dos demais elementos do seu grupo da classificação periódica, e seu ânion monoatômico forma composto aparentemente iônico com metais alcalinos, M. O elemento X, empregado no processo nuclear para a obtenção do astato e a fórmula unitária do composto formado entre o astato e um metal alcalino são, respectivamente. Para a gente começar a resolução dessa questão, vou começar descobrindo quem é o elemento químico X. Para isso, eu trouxe a equação. Se fosse um exercício diferente, eu sugeriria que primeiro você fizesse o cálculo do número de massa, o número em cima. A gente vai focar na resolução, não responder pergunta. Vamos só fazer a conta embaixo. Conta aqui, ó. Esse 2 que está aqui embaixo da alfa e o z que está embaixo do x, lida com a flecha como se ele fosse um igual, 85 mais 2 que multiplica zero. Fazendo esse cálculo, então, eu tenho uma expressão, uma equação do primeiro grau. 2 mais z é igual a 85 mais zero, faz essa conta e chega que z é 83. Para você saber que elemento é esse, você tem que ir lá na tabela periódica que tem no final da prova. Eu fiz isso, consultei. E o elemento de número atômico 83 é o bismuto. E o bismuto, então, você fica com apenas duas opções, duas alternativas possíveis, então. Agora, nós vamos descobrir a fórmula do composto. Para isso, a gente precisa lembrar que o astato é um halogênio, como o próprio exercício diz para a gente. Sendo um halogênio, ele é um elemento da família 7A, e na 7A ele fica menos 1. Observa que esse detalhe é um ânion monoatômico,
Fica Te menos 1. Já o metal M é um metal alcalino, como está dizendo na questão. Sendo assim, ele é um elemento da família 1A. Quando ele for formar compostos iônicos, ele vai ficar com carga mais 1. Então, colocando cátion na esquerda, ânion na direita, M mais 1, AT menos 1, não precisa escorregar número nenhum, acontece uma equivalência de cargas, então a fórmula do seu composto vai ser NaT. Parece mate, de matemática, mas não. Era a fórmula do composto MAT, então você fica com a opção alternativa A. Se você está gostando de estudar resolvendo exercícios, se inscreve no canal. Toda semana está saindo um vídeo com exercícios resolvidos. Vamos agora à questão número 54. Para o estudo de equilíbrio reacional, foram realizados separadamente os experimentos 1, 2, 3 e 4 com reações químicas no estado gasoso em sistemas fechados. As condições experimentais são apresentadas na tabela. Você tem uma tabela. As reações químicas dos experimentos são representadas nas equações, você tem algumas equações. Considerando-se separadamente cada um dos experimentos realizados, as reações que tiveram aumento na formação de produtos ao se passar das condições do equilíbrio 1 para as condições do equilíbrio 2 são as do experimento, e você tem algumas opções. Quero começar chamando a atenção sobre qual transformação que nós vamos fazer. Nós vamos sair da condição do equilíbrio 1 e ir para o equilíbrio 2. Então, eu quero chamar a atenção de vocês sobre o que mudou. O volume diminuiu e a pressão aumentou. Faz sentido. Quando aumenta a pressão, diminui o volume. E quando a gente fala de equilíbrio químico, em especial, quando a gente fala de deslocamento de equilíbrio químico, o aumento da pressão em um sistema desloca o equilíbrio para o lado ou no sentido do menor volume gasoso. Então, essa é a informação do princípio de Le Chatelier que o aluno tinha que saber. Aumentar a pressão desloca para o lado de menor volume gasoso. Daí, o aluno tem que testar experimento por experimento. Veja só. O primeiro experimento. Vem contabilizar volume gasoso. Olha, você tem um mol de amônia, um mol de metano. Então, nos reagentes, tenho 2 mols. No produto, eu tenho um mol de ácido cianídrico e 3 de hidrogênio. Então, isso vai ficar assim organizado. Ó, nos reagentes, 2 mols, no produto, 4 mols. Agora, quando você aumenta a pressão, desloca para o lado de menor volume. O menor volume é do lado esquerdo, então a gente vai dizer que desloca o equilíbrio para o lado esquerdo, ou desloca para a esquerda. No experimento número 2, vem contar, ó, 2 com 6 deu 8 volume gasoso. No produto, 2 mais 2, 4 mais 3, 7. Então, seu equilíbrio é 8, 7. Nesse equilíbrio, se você aumenta a pressão, desloca para a direita. A regra é: aumenta a pressão, desloca o equilíbrio para o lado de menor volume gasoso. Então, você tem que contar os volumes gasosos nos reagentes e nos produtos. Às vezes, desloca para a direita, às vezes, desloca para a esquerda. Vamos dar uma olhada no terceiro equilíbrio. Você tem 4 nos reagentes e 2 no produto. Seu equilíbrio fica assim. Neste caso, quando você aumenta a pressão, desloca para o lado da direita. Observe que sempre desloca para o menor volume gasoso. Neste caso, o menor está do lado direito. Então, desloca para a direita. Aqui, no último equilíbrio, você tem 2 nos reagentes e 2 nos produtos. Então, nesse caso, o aumento da pressão não desloca o equilíbrio. Mas aí você precisa voltar no enunciado para pegar o seguinte detalhe. Você precisa que aumente a formação de produto. E o produto está do lado direito. Então, você quer saber quem desloca para a direita. Essas duas reações, esses dois experimentos deslocam para a direita. Então, o gabarito contempla o experimento 2 e o 3. Por isso, o gabarito é a alternativa C. Vamos olhar a questão número 55. O disprósio é um elemento do grupo dos lantanídeos e seus compostos são empregados na fabricação de sondas para laser e ímãs. As informações a seguir referem-se ao estudo termoquímico de algumas reações envolvendo um dos compostos desse elemento. Você tem aí três reações e a pergunta. De acordo com os dados apresentados, a entalpia de formação, delta H de formação, do DYCl3 sólido é igual a, e tem algumas opções. Para a gente começar a resolução, quero chamar a atenção de todo mundo que essas três equações, cujos delta Hs estão oferecidos, nós chamamos de manipuláveis. Aliás, eu faço assim nas minhas aulas. Os meus alunos sabem. Aquelas que a gente tem o delta H são as que a gente pode mexer.
Eu chamo elas de manipuláveis. E o que me faltou foi a minha equação de desafio. Mas o desafio está claro aqui para mim, olha. O desafio é a formação do composto. Só que ele não veio escrito. Sou eu quem tenho que escrever. A formação do DYCl3. Então, você precisa lembrar como que escreve equações de formação. Você escreve a substância que você quer formar no produto, só pode formar um mol dela, e você parte de substâncias simples que formem ela. O DY, que é o símbolo do elemento disprósio, que vai somar com cloro. Como o cloro é diatômico, e existem alguns elementos que são diatômicos, e o cloro é um deles, eu tenho que colocar Cl2. Na hora de balancear, eu preciso tomar cuidado que eu não posso mudar quantas substâncias do produto formam, só pode formar uma. Então, eu tenho que balancear de modo que eu alcance o número preciso, que eu preciso sem mudar o número da frente dessa substância. E como essa é a minha questão de desafio, é dela que eu tenho que calcular o ΔH. O próprio nome já diz, as manipuláveis nós vamos manipular. E para isso, nós precisamos reconhecer as substâncias que estão oferecidas no meu desafio e na manipulável. Observe, o DY está no meu desafio do lado dos reagentes. E nessa etapa, ele também está. Então, essa primeira equação eu vou manter. A segunda equação, quando eu procuro uma substância coincidente, eu percebo que é o cloro. Mas eu observo também que ele está do lado certo, mas da quantidade errada. Então, essa manipulável eu não vou manter, eu vou triplicar, eu vou multiplicar por 3. A terceira etapa, observe, eu até tenho a substância certa, mas ela está do lado errado. Então, essa terceira manipulável eu preciso inverter. Então, agora eu vou tomar exatamente as atitudes que eu escrevi aqui. A primeira eu mantenho, eu só copiei a equação. A segunda eu tenho que triplicar, então eu multiplico tudinho por 3. Então, ó, era meio vezes 3, 3 sobre 2. Era meio vezes 3, 3 sobre 2. Era 1 vezes 3, 3HCl. E a terceira eu tenho que inverter. Bom, você inverte, quem era produto passa a ser reagente. Quem era reagente passa a ser produto. E agora eu somo as três manipuladas, não as manipuláveis, as que eu já manipulei. Somando elas, eu vou observar que tem substância que está nos reagentes e nos produtos do mesmo tanto. E se é o mesmo tanto e uma está no reagente e uma está no produto, eu posso cortar. Foi o que eu fiz aqui. Você acabou de ver eu cortando o H2. Quando você bate o olho, você vê que dá para cortar mais coisa. Você consegue cortar os 3 HCls. E por fim, dá para cortar também o DYCl3. E aí, depois de tanta coisa cortada, sobra a equação global. Sobra o DY sólido. 3 sobre 2 de Cl2 e o DYCl3, que é exatamente a soma global. Sabe o que isso significa? Que fez tudo certo. Se você somar as etapas e chegar na global, quer dizer que todas as suas ações foram corretas. E agora você manipula então o ΔH. Quando eu digo mantém a equação, você também mantém o ΔH. Quando eu digo triplica a equação, você também triplica o ΔH. E quando você inverte a equação, você inverte o sinal. E aí agora você pega essas três, os ΔHs das equações manipuladas, junta todas e chega nesse valor redondo, impressionante, né? Então você chega em menos 1.000 kJ por mol e você encontra isso na alternativa correta, alternativa E. Todo mundo chega no ponto da resolução, pergunta: eu posso só mexer com o ΔH, não manipular as equações? Bom, é um risco, porque se você erra em algum detalhe, você não percebe que não está chegando na global e aí acaba levando o erro para o valor do ΔH. Então, na minha concepção, vale a pena você ir mexendo com as equações, corta tudo, chegou no desafio, junta os ΔHs, a montagem da global reafirma que você fez tudo certo. A questão número 56, ela tinha um texto anterior a ela. Já vou direcionar a nossa leitura para o que a questão nos pede. As geometrias ao redor dos átomos de carbono centrais das moléculas de reagentes e produtos da reação do experimento, ureia e dióxido de carbono, são respectivamente. Então, olha, a ureia que está aqui nos reagentes e o gás carbônico que está aqui no produto. A pergunta é qual é a geometria deles. Para a gente saber a geometria, a gente vai precisar montar primeiro a ureia. Vou começar montando a ureia aqui, ó, colocando
aqui, o carbono tem 4 elétrons na última camada. O oxigênio, 6 elétrons. Bom, você já sabe que vai acontecer uma ligação química ali. Agora, eu tenho um NH2 e eu vou ligar aqui os dois hidrogênios já no nitrogênio. Desse outro lado, dois hidrogênios no nitrogênio. E agora, eu vou ligar carbono com oxigênio. Então, vai acontecer uma ligação dupla entre o carbono e o oxigênio. Simples entre o carbono e o nitrogênio. Está aqui. Essa é a estrutura do carbono. Bom, então, você deve se lembrar que quando o carbono faz uma dupla e duas simples, a gente até fazia assim. Se você lembra desse vídeo, você lembra da geometria? Se você quiser assistir o vídeo que nós estudamos a hibridização do carbono e também a geometria que ele tem, vou deixar um link aqui para vocês da aula de química orgânica. Esse carbono tem geometria trigonal plana. E trigonal plana foi escrito aqui, ao contrário, plana trigonal, você fica com duas opções entre a B e a E. Para a montagem do CO2, a gente começa com o carbono mais uma vez. E o carbono na última camada tem 4 elétrons. O oxigênio na sua última camada tem 6. E aí eles vão compartilhar elétrons e a gente representa dessa maneira o compartilhamento de elétrons até completar o octeto. Tanto carbono quanto oxigênio ficam estáveis com 8 elétrons. Então esse carbono aqui ele fez duas duplas. Quando o carbono faz duas duplas, a geometria dele é linear, como indicado na alternativa B. Então, essa geometria é a geometria linear e o gabarito que responde a essa questão, alternativa B. Se você quiser assistir uma aula um pouco mais cheia de informações sobre geometrias, vou deixar um link aqui para vocês. E se você tem interesse em continuar assistindo resolução de exercícios desta prova, se inscreve no canal. Todo dia está saindo vídeo com questões resolvidas. Vamos agora à questão 57, que tinha o mesmo texto da questão anterior. E a pergunta aqui é: em qual experimento foi empregado a enzima urease? E, enfim, vamos ter que ler o texto. A ureia é empregada na agricultura para reposição dos nutrientes do solo. Sua hidrólise resulta em dióxido de carbono, CO2 e amônia, e é representada na equação. E você tem aí a equação. A urease é uma enzima que catalisa essa reação. Um estudo da rapidez da hidrólise da ureia foi realizado em 5 experimentos, nos quais foram variadas as concentrações de ureia e temperatura da solução. Um dos experimentos empregou a enzima urease. Os dados desses experimentos são apresentados na tabela a seguir. E aí você tem dados de concentração, dados de temperatura e dados de tempo para liberação de gases. Então, o que o aluno precisa perceber aqui é o seguinte: veja só. No experimento 1 e 2, você tem a maior concentração. E no 2, você tem maior concentração e maior temperatura. Então, observa que o tempo aqui foi bem curto. Tempo curto significa que a reação é rápida. Então, a gente sabe que quanto maior a concentração, mais rápida é a reação. Quanto maior a temperatura, mais rápida é a reação. Isso explica o fato de a reação 2 ser a mais rápida de todas. Mas aí, a gente vem dar uma olhada nesse experimento número 4. Ele é mais rápido ainda e ele tem baixa concentração e baixa temperatura. Então, olha, ele tem baixa concentração, baixa temperatura e a nossa pergunta tem que ser: por que que é mais rápido? Por que que essa reação é a mais rápida? Bom, só tem uma explicação. Se ele não tem nenhum fator, concentração e temperatura, de ser rápido, a única explicação é que ele seja a reação catalisada. O experimento em que a enzima urease foi utilizada é o experimento número 4, por isso o gabarito alternativa A. E a resolução da questão número 58. O enunciado nos trouxe que o alumínio metálico é produzido industrialmente a partir da eletrólise ígnea a 1000 graus Celsius da alumina, Al2O3, um composto obtido do minério de alumínio. O processo é realizado em uma cuba eletrolítica, que é um compartimento de aço revestido por uma camada de material isolante térmico. O polo positivo dessa cuba eletrolítica é constituído de grafite e o polo negativo é de aço. A figura representa a cuba eletrolítica. Você tem a figura e tem uma referência bibliográfica. O processo da eletrólise é realizado em um eletrólito de alumina fundido que contém os íons alumínio e oxigênio. As reações que ocorrem nos eletrodos são: alumínio 3+ recebe 3 elétrons e se transforma em alumínio metálico,
E o O2- menos se transforma em O2 e ainda 4 elétrons. O eletrodo de grafita reage com o oxigênio e forma CO2 gasoso. Supondo que todo o O2 produzido na eletrólise seja convertido a CO2 por uma reação com a grafita. E a cada 1 mol de alumina consumido no processo, são formados, tem uma pergunta, tantos mols de CO2. E na eletrólise da alumina, ocorre a reação D no polo negativo. As lacunas do texto são preenchidas respectivamente por... Para começar a resolução, quero grifar aqui para vocês essa informação que é bastante importante. Nós estamos falando de eletrólise ígnea do óxido de alumínio. Vou destacar aqui o polo negativo, que é o eletrodo de aço, e ainda o polo positivo, que é o eletrodo de grafite, que isso a gente conseguiu no texto, e eu já marquei aqui para a gente. Vamos começar pegando esse óxido de alumínio e separando os íons dele. São 2 íons alumínio, 3+, e 3 íons oxigênio. Então a gente pode perceber que a proporção estequiométrica é que a cada 1 óxido de alumínio, 3 O2 menos. Quando a gente pega a semi-reação do oxigênio, que está escrito aqui, ó, o O2 menos se transforma em O2, a proporção que a gente pode ver aqui a cada 2 O2 menos, 1 O2. Mas o texto me pede 1 mol de alumina. 1 mol de alumina. Formou 3 O2 menos. Então, vou pôr aqui 3 O2 menos e vou descobrir quantos O2 são gerados. São gerados 1,5 mol de O2. Então, olha, eu tinha uma proporção de 1 para 3, de 2 para 1, a partir de 1 mol de alumina, são 3 ânion oxigênio, em 3 ânion oxigênio, eu tenho a formação de 1,5 mol de O2. Sabemos que a queima da grafita envolve a reação do oxigênio com a própria grafita, que é o carbono na forma de grafite. Então, eu vejo que a proporção aqui é a cada 1 mol de O2, 1 mol de CO2. E como a gente já tinha observado que é 1,5 mol de O2, então quantos mol de CO2? 1,5 mol de CO2. Então, nesse momento eu resolvi a parte de estequiometria dessa questão. Então, nessa prova, nós encontramos esse trecho que tinha que pensar na estequiometria. Então, o primeiro espaço aqui é 1,5 mol de CO2. E agora eu vou ter que responder aonde é que acontece... que tipo de reação que acontece no polo negativo? O que você precisa lembrar de especial com relação à eletrólise? Na eletrólise, o polo positivo é o ânodo, então o polo negativo é o cátodo. O exercício me perguntou sobre o polo negativo, já vamos responder a pergunta. O polo negativo chama cátodo, no cátodo é o lugar que acontece a redução. Então, o nosso gabarito contém 1,5 mol de CO2, o polo negativo é o lugar que acontece a redução quando nós estamos falando de eletrólise. Essa questão, então, aqui abordou tanto estequiometria como eletrólise. Questão número 59. Essa questão trouxe um texto anterior. A morfina é o princípio ativo do ópio e é categorizada como opioide. Ela é empregada em medicamentos para alívio de dores agudas. Sua fórmula estrutural é representada na figura. Em água, a morfina comporta-se como uma base fraca, com constante de equilíbrio Kb10⁸. Seu equilíbrio é representado a seguir em equação do equilíbrio. A pergunta. Na fórmula estrutural da morfina, representada na figura, a região da molécula que adquire carga positiva na interação com a água está indicada pela seta de número. Você tem as setas e os números aqui indicados. Eu vou grifar aqui uma coisa que a gente precisa prestar atenção. A carga positiva na interação com água. Então, eu trouxe aqui a equação do equilíbrio que o enunciado nos trouxe. Trouxe também a fórmula eletrônica da molécula de água. Acabei de representar o oxigênio. Vou ligar com o hidrogênio, o outro hidrogênio. Enfim, temos aqui a molécula de água. Olha o que acontece. Quando esse hidrogênio, que eu estou passando o mouse em cima, quando esse hidrogênio se afasta da molécula, e larga o elétron, que era originalmente dele, com a hidroxila, esse hidrogênio fica carregado positivamente, por isso nós chamamos ele de H+. Esse H+, então, sai da molécula de água e cola na morfina, por isso que você tem aqui indicado morfina H. Observe que, então, a água foi um doador de H+. Os conceitos modernos de ácido-base, substâncias doadoras de H+, são conhecidas como substâncias ácidas.
já a morfina, que recebeu esse H+, tanto que ficou morfina H+, substância capaz de receber H+, nós chamamos de base. Então, nós estamos procurando aqui na morfina que estrutura da morfina é uma base que pode receber H+. Então, vamos analisar as indicações da seta. O número 1 é um fenol, e a gente sabe que fenol é um composto ácido. Nós estamos procurando um receptor de H+, procurando algo que vai ficar com carga positiva na interação com a água. E o fenol vai doar carga positiva, não vai receber carga positiva. Essa diferença é muito importante e confundiu alguns estudantes. O fenol é ácido, ele libera H+, ele não pega o H e fica positivo. A questão quer saber que ao interagir com água, que parte dessa molécula vai ficar positiva? Não é a parte do fenol. O éter, que você pode visualizar aqui, também não tem um caráter básico. Nós estamos procurando uma parte que tenha caráter básico. Bom, aqui tem um álcool, também não tem caráter básico. Aqui você tem simplesmente um hidrogênio na seta número 4. E na seta número 5 você tem amina. E é muito importante você lembrar que as aminas têm caráter básico. E olha que curioso, na prova escrita dessa mesma instituição, nesse mesmo ano, também abordou esse tema. O estudante tinha que saber que as aminas têm caráter básico e essa amina tem caráter básico, e sendo assim, ela é capaz de receber um H+. E por ser capaz de receber um H+, é essa estrutura número 5 que, por interagir com água, adquire carga positiva, como disse o texto e a pergunta desse exercício. Eu acabei de terminar a resolução dessa questão e agora, no próximo vídeo, você vai assistir a última questão da prova de Química do vestibular da Santa Casa. Para começar a resolução dessa questão número 60, eu vou fazer a leitura do enunciado desde o começo. Eu já li o texto na questão 59, mas vale muito a pena uma nova leitura. A morfina é o princípio ativo do ópio e é categorizada como um opioide. Ela é empregada em medicamentos para alívio de dores agudas. Sua forma estrutural é representada nessa figura que você encontra aqui. Em água, a morfina comporta-se como uma base fraca, com constante de equilíbrio em 20 graus Celsius Kb igual a 10 a menos 8. Seu equilíbrio é representado a seguir. Morfina reage com água, formando morfina H+ e OH-. E aí a pergunta: uma solução aquosa de morfina com concentração de 1 vezes 10 a menos 2 mol por litro tem qual pH? Para a gente resolver essa questão, vou destacar aqui também o Kb vai ser utilizado, e vou aumentar o tamanho da equação, deixar com mais clareza para o que está acontecendo aqui. Vamos dar uma olhada. Sabemos que a morfina está numa concentração de 1 vezes 10 a menos 2, porque o próprio enunciado deu aqui na pergunta. A concentração de água não importa, porque ela está na forma líquida e líquidos não entram nas constantes de equilíbrio. Então, a morfina H entra, porque ela está aquosa, aquoso entra, e a hidroxila também entra. Observe que eu coloquei X e X. Isso porque a morfina e a hidroxila estão numa proporção de 1 para 1. Então, o número que aparecer aqui é o mesmo daqui. Então, nós devemos agora representar o Kb. Kb é igual à concentração da morfina H, que multiplica concentração do OH-, tudo isso dividido pela concentração da morfina. O Kb é igual a todos os outros Ks, produto em cima, reagente embaixo. Então, substituindo os valores que foram oferecidos para o estudante, o Kb é 10 a menos 8, a morfina H+ é X, a hidroxila X também, X e X, tudo isso dividido pela concentração de morfina oferecida, que é 1 vezes 10 a menos 2. Você vai multiplicar em cruz, vai chegar que X ao quadrado é igual a 10 a menos 2, que multiplica 10 a menos 2, dá 10 a menos 10. Para descobrir o valor de x, você vai achar a raiz quadrada dos dois lados da igualdade, e chega que x, 1 vezes 10 a menos 5, você não pode esquecer que esse x é a concentração do OH-. A partir do momento que a concentração do OH- é 1 vezes 10 a menos 5, você conclui que o pOH é 5. Nessa temperatura de 20 graus Celsius, o Kw é 10 a menos 14. A questão não ofereceu, mas o estudante treina ao longo do ensino médio inteiro que, quando tivermos em 25 graus Celsius, 20 graus é muito perto, o Kw é 10 a menos 14. Se pOH é 5, então pH é 9,
como está indicado na alternativa E, esse tema e esse jeito de exercício é muito comum nas provas da Vunesp. Esse vídeo fica por aqui. Eu vejo vocês no próximo vídeo e até mais!